The god, the motorcycle god, is talking to us. If you've ridden a Harley Davidson, then you've fallen in love with a Harley Davidson. This machine that was started by our grandfathers is love the world over. People call it a mystique, I just call it a way of life. We've had a Cinderella story of ups and downs. It survived the impressions, it survived wars, it's been there. It's a survivor. Biografia. Harley Davidson. A dinastia Harley Davidson. Por trás do metal cromado, dos motores poderosos e das linhas suaves, está a história de duas famílias que têm motocicletas no sangue. We have that footage of my dad teaching myself, my sister and my brother how to ride a motorcycle. Dad's on the back of this bike showing us all the controls, and then he steps off and I do this little whoa and then I just get this grin on my face that wouldn't quit for the rest of the day, and off we went, and that was the beginning of our riding. A lendária Harley Davidson Motor Company vende mais de 300 mil motocicletas por ano. Os compradores revelam uma lealdade à marca que beira a obsessão. O que será que é tão atraente nessas máquinas? If you have to ask that question, you should be on a bus. Anybody can get out there and ride. You don't have to have that big bad biker image at all. Just feel like you're out there all by yourself on an easy day. Nothing bothering you, nothing in your mind. You've got air and wind around you and the freedom and the beauty of the land. I always had that passion to be on the road with the boys, and I thought leather was incredibly cool. Love to wear leather. It's kind of like sitting in a lazy boy going down the highway. A Harley Davidson tem uma história de sucesso. Trata-se de um fenômeno. A motoquinha é capaz de fazer quase tudo. Mas os dois rapazes que criaram a primeira máquina, Arthur Davidson e William Harley, queriam apenas se divertir um pouco. Na virada do século XX, a Revolução Industrial transformava a América. Henry Ford construía carruagens que não precisavam de cavalos. Wilbur e Orville Wright aprendiam a voar. Os avanços tecnológicos estavam por toda a parte, especialmente em Milwaukee, Wisconsin, cidade de ruas iluminadas a gás que estava ganhando inúmeras fábricas. Para milhares de imigrantes, a prosperidade da cidade oferecia a oportunidade de se viver o sonho americano. I mean, everyone thought they could maybe invent something. They could start a company in their backyard. Arthur Davidson e William Harley faziam parte de uma segunda geração de americanos. Seus pais eram artesãos que encontraram trabalho nas indústrias de Milwaukee. Os Harleys haviam emigrado da Inglaterra e os Davidson da Escócia. William e Arthur conheceram-se na escola primária e logo se tornaram amigos. Bill Harley was a quiet man, very artistic, considered a genius, very, very brilliant. But he loved to be alone, drawing, growing flowers, fishing. My dad was a gregarious, generous, open, friendly, nosy guy who couldn't sit down on a train next to somebody without finding out who he was, where he was from, what he did. Apesar de terem personalidades bem diferentes, os garotos passavam horas juntos brincando com ferramentas e imaginando sua próxima invenção. They were always putzing around, trying to make something. Quando se cansavam, pegavam suas bicicletas e suas varas de pescar e iam até o lago. Eles eram adolescentes quando uma dessas viagens pela estrada de terra os inspirou a tentar melhorar seu meio de transporte.
they wanted to get to the fishing holes a little faster without having to pedal so hard, and they could have fun on the way. A solução que encontraram foi atrelar um motor a gás à bicicleta. Outros já haviam tentado algo parecido, mas os motores que foram criados eram fracos e se quebravam facilmente. William e Arthur logo começaram a rascunhar seu projeto. Depois de concluir o ensino médio, Harley e Davidson foram trabalhar nas indústrias. Bill Harley era projetista e Arthur Davidson fazia moldes para peças mecânicas. Ao final de seus turnos, eles iam ao porão da casa de Davidson trabalhar no projeto particular. Combinar o hobby com o emprego de período integral era difícil. Depois de várias tentativas de construir um motor, a invenção dos garotos ainda estava aos pedaços no piso do porão. Mas eles encontraram a inspiração de que precisavam durante uma noite extraordinária. O Teatro Biju de Milwaukee apresentava shows de cabaré do mundo todo. Lá em 1901, uma das lendárias artistas da época, Anna Held, subiu ao palco. A voluptuosa Held era conhecida por sua apresentação grosseira e por seus modos indecentes. Sua reputação atraía os homens ao espetáculo. Mas foi sua entrada dramática no palco que chamou a atenção dos dois rapazes. They saw Anna Held riding a nickel-plated motor bicycle, and that piqued their curiosity. Toda noite, depois do trabalho, eles iam ao porão de Davidson para dar prosseguimento ao projeto. Mas o processo era longo e frustrante. At this time in American history, if you want to start manufacturing something like a motorcycle, parts are not that available. Engineering manuals are not that available. Even gasoline. Today you can go to a gas station and buy it gallons at a time. In those days you went to a drugstore and you bought it pints at a time. Dois anos depois, a motocicleta da dupla ainda não passava de peças de metal espalhadas por todo o porão. Mas Arthur Davidson e William Harley estavam determinados a construir a primeira moto de sucesso. Logo, eles criaram um plano que daria asas à sua invenção. Na virada do século XX, em Milwaukee, Wisconsin, Arthur Davidson e William Harley haviam decidido construir uma motocicleta. Sua oficina ficava no porão de Davidson. À noite, o barulho das marteladas se propagava pela casa, e os dois rapazes deixavam um rastro de sujeira e óleo por onde passavam. They were tinkering with one of their early carburetors. Apparently, there was a little mishap. In fact, there was an explosion in the Davidson house. Os pais de Arthur estavam fartos daquilo. Os testes foram proibidos naquela casa e ponto final. My great-grandfather was a carpenter for the railroad, and he felt sorry for the boys, so he built them the shed in the backyard. William e Arthur arregaçaram as mangas e voltaram ao trabalho, mas tudo o que eles construíam ou funcionava mal ou nem sequer funcionava. Tiveram a ideia de pedir ajuda ao irmão mais velho de Arthur, Walter, que trabalhava como mecânico no Kansas. Arthur sabia que seu irmão podia achar que o projeto era um fracasso. Então, quando a dupla ficou sabendo que Walter viria a Milwaukee para um casamento, decidiu enganá-lo. They wrote him and said, "When you come home, you can take a ride on our new contraption." Well, when my grandfather Walter got home, there wasn't any contraption, there were parts all over the floor. A intuição de Arthur estava certa. Quando Walter Davidson viu a bagunça que seu irmão menor havia feito, ele não resistiu e tomou as rédeas da situação. Walter voltou a morar em Milwaukee para poder trabalhar no projeto em seu tempo livre. Não demorou muito para que os três rapazes descobrissem o que estava errado em seus planos.
Eles estavam usando uma bicicleta padrão que não era forte o suficiente para suportar um motor potente. O trio construiu um quadro mais resistente e colocou um motor 3 vezes mais poderoso do que o original. My grandfather Walter then put it together and took the first ride. No outono de 1903, os 3 homens concluíram sua primeira motocicleta que funcionava, a Harley-Davidson número 1. A nova moto era uma maravilha da tecnologia. Alcançava a velocidade de 60 km por hora e subia terrenos íngremes. Ao todo, 3 motocicletas foram produzidas pela oficina Harley-Davidson naquele ano. Eles venderam sua primeira moto para um amigo por menos de $200. Outra foi para um comerciante de Chicago chamado C. Reid Lang, que se tornou o primeiro representante da Harley-Davidson. The first Harleys rode pretty rough, not full suspension like you see on a motorcycle today. You have to remember that the Milwaukee in those days is largely dirt roads, a lot of potholes. A essa altura, Walter, Arthur e William já haviam feito melhorias importantes em seu invento. O quadro estava mais resistente e o motor mais potente. They didn't think of it at first as being a business, but their ideas changed quick. Once they had that second model finished by late 1904, early 1905, they saw they had something that was good, really good. Os sócios queriam poupar dinheiro o suficiente para produzir a motocicleta em larga escala. They simply had a can in the kitchen. Up on a shelf. And they just put the money in that can until they had enough to go to the bank. Os 3 amigos logo aprenderam uma dura lição quando a empregada dos Davidson entrou na dispensa e roubou as economias deles. Poderia ter sido o fim da Harley Davidson. Outros inventores competiam pelo mercado florescente das motocicletas. A Harley Davidson corria o perigo de sair do jogo. It's kind of like people in our era when you look at the explosion of the internet. You start out with a lot of companies all wanting a piece of this pie, and so making your company stay around is really going to be a big challenge. Os 3 homens precisavam levantar uma grande quantia em dinheiro em muito pouco tempo. A solução foi percorrer a vizinhança pedindo dinheiro emprestado. I met a lady who was a little girl when my grandfather Walter and his brothers came to their door in Menominee Falls, Wisconsin, and her father slammed the door in their face and told them to get a job. Pouquíssimas pessoas quiseram ajudar a empresa recém-nascida. Os inventores teriam que encontrar um outro modo de financiar sua ideia e rápido. Em 1903, Arthur Walter Davidson e seu amigo Bill Harley fundaram a Harley Davidson Motor Company. Eles estavam prestes a lançar um novo modelo de moto quando uma faxineira roubou as economias da empresa, que eram guardadas na dispensa dos Davidson. Uncle Walter finally took over the money management of the company. He got rid of the tin can. He got rid of the maid too. Para salvar a empresa, eles recorreram à única pessoa que conheciam que tinha bastante dinheiro. O tio de Arthur e Walter, James McLean. O solteirão de 80 anos de idade morava sozinho próximo a Milwaukee. O senhor excêntrico possuía um apiário e era chamado pelos parentes de Tio do Mel. McLean também era conhecido por cuidar muito bem de seu dinheiro. He was so thrifty that he actually wrote letters on the back of blank calendar pages. And he had some money socked away, and they applied to him for a loan.
O projeto deles deve ter agradado a MacLay, pois ele lhes emprestou todas as suas economias. A Harley-Davidson Motor Company finalmente possuía o capital para começar a produzir e a competir no novo e borbulhante mercado do transporte motorizado. You could buy an early motorcycle for $200-$300, where a decent car would cost at least a couple thousand dollars. It was easier to maneuver on roads. Early roads were very poor. They were rutted. Em 1906, os três sócios já recebiam várias encomendas e mantinham uma equipe de seis funcionários. Tiveram, inclusive, que expandir a oficina no quintal dos Davidsons, pois ela funcionava como fábrica, departamento de projetos e de vendas. A empresa continuou a crescer e, dentro de um ano, o espaço voltou a ficar pequeno demais. Então, Arthur, Bill e Walter decidiram que era hora de construir uma fábrica de verdade. They bought some land on the railroad tracks, kitty corner from the home. It's where the company is today, on 37th and Juno. And they put up their first factory. Well, they're so proud they're all lined up out in front of it, showing off. The railroad came to them and said, "Sorry, boys, take it down. You're on railroad right away." Today, you'd call the lawyers. What did they do? They got all their friends together, picked the building up and moved it a foot and a half. Em um ano, a fábrica prosperava e os sócios precisavam de um administrador experiente para gerenciá-la. Escolheram Bill, o irmão mais velho de Arthur e Walter, que era um respeitado chefe de seção da ferrovia. By all accounts, he was a very good boss to work for. He strolled on the shop floor, he'd compliment the men on the job they were doing, inquire about their families, give them a pat on the back. They really needed all four of them. Bill Davidson was the toolmaker. Walter Davidson was the machinist mechanic. Bill Harley was the draftsman that did the drawings. And Arthur Davidson had this wonderful gift of gab. He could go sell anything. Arthur usava sua personalidade extrovertida para criar uma rede de representantes de venda. E Walter Davidson se tornou o presidente da empresa. Walter pensava que a administração de um negócio como a Harley-Davidson exigia uma abordagem diferente. When a job was well done in the factory, he would go up on the roof and raise a flag, and Fritzy Gettleman would load up a barrel of beer and bring it up so all the employees could celebrate. He knew if they celebrate together, they'd probably work harder the next time. Walter também criou uma estratégia de marketing eficaz. As competições de motocicletas haviam se tornado uma moda excitante e perigosa. Toda vitória significava publicidade gratuita para os fabricantes. Harley Davidson started racing right out of the bat. They were trying to set speed records. And they were successful. O próprio Walter deixou sua marca como piloto de enduro. Em 1908, ele entrou em uma competição de dois dias no estado de Nova York, uma jornada de quase 600 quilômetros pelas montanhas Catskill. Enquanto outros pilotos paravam durante o percurso para fazer consertos, Walter corria para a linha de chegada. Depois de vencer, ele revelou que não havia levado nenhuma peça de reposição. Walter e sua moto se tornaram uma sensação. Foi stunning. It was great advertising. His performance was so good, it was so consistent over the event, that he was awarded an additional 5 points to his already perfect score of 1,000. Os feitos de Walter Davidson melhoraram a imagem da empresa e impulsionaram as vendas ao redor do país. Em 1908, a Harley-Davidson produziu 450 motocicletas. Esse número dobrou em 1909 e também em 1910, quando a empresa fabricou 3 mil motos. Em 1914, a companhia montou a própria equipe de corrida, mais tarde apelidada de Equipe Destruidora, pois ela simplesmente acabava com a competição. A mascote da Harley era um porco que eles levavam consigo na volta da vitória. Logo, as próprias motos passaram a ser chamadas de Hog, isto é, suíno. You see them
actually marketing a race motorcycle of sports. They're calling it a stripped stock model. So, you know, they're letting the customers know that we're selling a bike that can really kick some butt. Como a empresa estava prosperando, os sócios começaram a encarar outros desafios, como casar e ter filhos. As esposas logo perceberam que teriam que competir para sempre com o primeiro amor de seus maridos, a empresa. They worked 7 days a week. All of them. My grandmother used to say she'd be lucky if she saw her husband by 8 o'clock on Christmas night. As novas gerações dos Harleys e dos Davidsons descobririam as vantagens e desvantagens de pertencer a famílias famosas. I was given stock for every Christmas and every birthday, but in my little child mind, I thought that was just paper. I wanted a sled, I wanted a bicycle, and who wants a piece of paper when you're growing up? Em 1916, a Harley-Davidson conquistou seu maior cliente até então, o governo dos Estados Unidos. O exército americano usou motos Harley-Davidson para rastrear o revolucionário mexicano Pancho Villa, que assaltara cidades da fronteira do sudoeste dos Estados Unidos. Bill Harley designed a motorcycle sidecar unit with the machine gun mounted on it. And they took that down to Mexico. And they chased Pancho Villa around with it. Quando os Estados Unidos entraram na Guerra Mundial em 1917, os militares recorreram aos veículos robustos da Harley-Davidson. Quase 20 mil motos da empresa foram usadas na guerra. Depois do armistício em 1918, a companhia viveu um de seus momentos de maior orgulho, quando fotos mostraram o primeiro soldado americano entrando na Alemanha em uma Harley. No início dos anos 20, a empresa tinha mais de 2 mil representantes ao redor do globo. Ela havia se tornado a maior fabricante de motos do mundo. Enquanto isso, um antigo concorrente havia se aperfeiçoado e estava produzindo motos em Detroit. A Harley-Davidson logo teria que provar que suas máquinas não haviam ficado obsoletas. No início dos anos 20, a Harley-Davidson Motor Company havia se transformado do simples sonho de dois jovens na maior fábrica de motocicletas do mundo. Os sócios William Harley, Arthur Davidson, Walter Davidson e William Davidson moravam a poucos metros da fábrica, no oeste de Milwaukee. Seus filhos cresceram juntos e durante as férias da escola, os jovens Harleys e Davidsons lotavam as ruas. The kids in the family used to be together all the time. We had a baseball team. We played hockey. And Uncle Walter, he built a rink outside. Apesar de passarem muitas horas na fábrica, os fundadores davam um jeito de desfrutar de seu sucesso. They were not only business associates, they were pals. They went hunting, fishing together. They entertained together. Their lives outside of work, believe it or not, I think largely centered around motorcycle riding. I mean, the thing that people have to remember about the founders of Harley is they were enthusiasts. These were not shirt and tie businessmen who were just trying to tap into a fad. I mean, they were genuine motorcyclists. O primeiro grande desafio que pôs em xeque tanto a amizade entre eles quanto a empresa ocorreu nos anos 20, com os carros crescendo em popularidade. A produção em massa havia barateado o preço dos automóveis. E, ao contrário das motos, eles protegiam os passageiros dos quatro elementos. Assim, as vendas da Harley começaram a cair.
Os sócios tentaram então vender motocicletas equipadas com sidecars como veículos de passeio. You could put the wife in the sidecar, you could put the kid in the sidecar. And that worked for a while, but it didn't stem the tide. Em 29 de outubro de 1929, o mercado de ações quebrou. Em 1931, a Harley-Davidson estava lutando para sobreviver enquanto o país entrava na pior crise econômica de sua história. The Great Depression just knocked the bottom out of Harley-Davidson for a time. In 1933, they had a $300,000 operating loss that year. They thought they may go out of business. Em poucos anos, quase todos os fabricantes americanos de motocicletas faliram. Mas os fundadores da Harley-Davidson se recusavam a sucumbir. Decidiram fazer o que fosse necessário para salvar seu negócio e em 1935 deram um passo arriscado. Harley-Davidson Motor Company supplied blueprints, tooling, dies to the Japanese to build a Harley-Davidson motorcycle under license. A compradora era uma empresa chamada Sankyo. A tecnologia Harley-Davidson ajudou a impulsionar a indústria japonesa de motocicletas. Enquanto isso, a Harley havia começado a se movimentar em outra direção e já desenvolvia planos para inovar o design de suas famosas motos. It would have been a tremendous gamble in a good period for them to do, but it was an even bigger gamble in the Great Depression. A nova moto viria a redefinir o motociclismo. O motor era maior e mais potente. O design era inspirado na Art Deco. E o tanque tinha o formato de gota d'água. Ela foi chamada de EL, mas acabou ficando conhecida como Knucklehead. That was a major breakthrough, and it was a beautiful engine. It's looked upon today as a premier collectible. A moto era rápida e robusta e parecia ser capaz de vencer a Grande Depressão. Quando chegou ao mercado em 1936, foi sucesso imediato. Quando os Estados Unidos entraram na Segunda Guerra Mundial, os militares requisitaram mais de 90 mil veículos para sua tropa. Os negócios iam bem na Harley-Davidson, mas a empresa passava por um período de profundas mudanças. Em 1937, Bill Davidson faleceu aos 66 anos de idade. Foi uma grande perda, tanto para sua família quanto para os funcionários da empresa. He was always down on the shop floor, talking to the employees, kept a black book in his pocket, and would lend money to the employees if they needed it, never asked for it back. An employee and his family were living in a very rundown, ramshackle house, almost kind of a shanty. William A. Davidson actually purchased all of the building materials to build this gentleman and his family a new house on the agreement that fellow employees would provide the labor. Cinco anos depois, em 1942, o presidente da empresa, Walter Davidson, estava internado em um hospital. Ele não queria que sua família o visse tão enfraquecido. E colocou um guarda na porta de seu quarto para evitar a entrada de visitantes, inclusive de seu sobrinho Arthur. And I had a book, which I thought he'd like. And the guard wasn't there, and I walked right in. And I said, Uncle Walter, this is a book that I was given, and it's great, and I thought you'd like to read it because you are a bookman. And he said, Arthur, thank you very much. Now leave and don't ever come back. That was it. O estado de Walter piorou e ele chamou os membros mais velhos da família para nomear seu sucessor.
escolheu seu sobrinho, William H. Davidson, o homem mais velho da geração seguinte. He actually leapfrogged over Arthur Davidson, Bill Harley, his senior. And I don't think there were hard feelings because the older generation knew their time was passing. They wanted young blood, they wanted new ideas in the company. Em fevereiro de 1942, Walter Davidson faleceu. Sua colaboração havia sido fundamental para a fabricação da primeira motocicleta Harley-Davidson. Bill Harley, o projetista dos designs originais, faleceu no ano seguinte com mais de 60 patentes em seu nome. O último fundador, Arthur Davidson, que deu início à rede de representações, morreu em um acidente de carro em 1950. A Harley-Davidson Motor Company mudava rapidamente. Novos líderes estavam agora no comando. E pela primeira vez, a empresa se veria no meio de uma controvérsia. Depois da Segunda Guerra Mundial, a Harley-Davidson Motor Company prosperava. Soldados que haviam pilotado Harleys no exército compravam uma moto para si mesmos ao voltar para casa. Em 1947, a empresa de Milwaukee abriu mais uma instalação para dar conta da demanda, perto da fábrica que ficava na Juneau Avenue. Alguns meses depois, a Harley-Davidson se deparou com um dilema inesperado. Quando a motocicleta foi inventada, surgiu um pequeno número de entusiastas que tinham uma queda pela arruaça. A indústria se referia a esse grupo como o 1%. That was an image Harley Davidson had to put up with through its whole history. Young men on motorcycles doing outlandish things. Os motoqueiros e seus clubes podem ser ocasionalmente encrenqueiros, mas em geral são inofensivos. Durante o feriado de 4 de julho de 1947, houve um rally de motos em Hollister, perto de São Francisco. No final do evento, vários motoqueiros estavam atrás de confusão. Saíram com suas motos pela cidade e vandalizaram restaurantes e bares locais. Houve muitos feridos e várias prisões. A história ganhou projeção duas semanas depois, quando a revista Life publicou a foto de um arruaceiro montado em uma Harley com uma pilha de garrafas de cerveja quebradas sob os pés. O título dizia: Feriado dos Motoqueiros. Um homem e seus colegas aterrorizam uma cidade. The publishing of this photo, which was staged, shows a guy sitting on a Harley looking like a lot of people's worst nightmare. A Harley-Davidson não estava preparada para a repercussão daquela foto. A mídia popular se aproveitou do furo e a tal foto foi reproduzida em todos os lugares. This gives rise to Hollywood's movies such as The Wild One, and then that touches off a whole spate of films over the years. O Selvagem, com Marlon Brando, foi com base no incidente de Hollister. Brando não pilotava uma Harley no filme, mas o vilão interpretado por Lee Marvin, sim. E a imagem do motoqueiro fora da lei decolou. The outlaw image getting pinned specifically on Harley riders was not direct in the early days, but that became something that just kind of took a life of its own. A Harley-Davidson estava estupefata. Apesar de ter investido anos construindo uma imagem de diversão segura e familiar, foi o estereótipo do bandido que tornou suas motos mais populares do que nunca. Celebridades eram fotografadas em motocicletas Harley-Davidson, incluindo uma que era a musa da música jovem. Em 1956, Elvis Presley poses on a 1956 KH model for the cover of Harley Davidson's Enthusiast magazine. The company, of course, couldn't help but think this is pretty cool to have Elvis in our corner. A Harley Davidson percebeu que divulgar o lado selvagem do estilo de vida da marca era bom para os negócios. If people wanted that racy kind of look, that black leather, that rebel or renegade attitude, well, maybe that wasn't such a bad idea after all. That non-conformist image bodes well for Harley Davidson. Take any rally,
You're looking at an array of different people, what they wear, what their bikes look like, and what they have a passion for. Nos anos 60, surgiu um novo mercado consumidor, o dos baby boomers. Para acompanhar a mudança dos tempos, a Harley-Davidson decidiu que era hora de atualizar seu estilo. Willie G. Davidson, filho do presidente da Harley, Bill Davidson, estava pronto para o desafio. As motocicletas o fascinavam desde a infância. I would watch my father come home when I was a little guy, and my dad was an avid rider. He'd come in a snowstorm with his sidecar rig, and that was always the biggest part of my day. I'd look out the window and I'd see this thing come down the driveway. Em 1963, Willie ajudou a desenvolver uma estratégia de longo prazo focada no estilo das motocicletas junto ao departamento de design da Harley-Davidson. Enquanto os novos modelos eram produzidos, a empresa enfrentava a dura concorrência dos importados. Fabricantes japoneses desenvolviam boas motos a preços mais baixos. A queda nas vendas da Harley-Davidson tornou-a vulnerável aos predadores corporativos. That was the time of mergers. Companies were devouring other companies, buying them up, and suddenly Harley-Davidson became an attractive target for several companies. Pela primeira vez desde a inauguração da Harley-Davidson em 1903, os membros da família se dividiram quanto ao futuro da empresa. There were people that wanted to sell and there were people that didn't want to sell. It was a tense time. There was a lot of stress and I think that you could feel it as a young person. I could feel it. A Harley-Davidson era a maior fábrica americana de motocicletas. E a disputa quanto ao seu futuro ameaçava silenciar seus motores para sempre. Em 1969, a Harley-Davidson Motor Company enfrentava uma reviravolta indesejada. Para Willie J. Davidson, o projetista-chefe da empresa, e seu pai, o presidente Bill Davidson, vender a companhia seria uma tristeza. Mas, por fim, eles perceberam que seria a única chance de preservar o que haviam construído. Quando as últimas ofertas chegaram, fecharam negócio com a American Machine and Foundry Company, a AMF. A AMF fabricava vários tipos de produtos, como barcos, tacos de golfe e bolas de boliche. O fato de a AMF ser uma empresa americana e de ter uma linha respeitável de produtos recreativos foi o que atraiu William Davidson. He thought that although AMF would become a partner and put money into it, the family would still run the business. Os novos donos entraram com muitos recursos para rejuvenescer a Harley Davidson. Também trouxeram uma filosofia corporativa que a velha guarda teve dificuldade em aceitar. I remember, as I said, in a big meeting with Mr. Gott from AMF, he was asked if who would serve on the board, and he said, none of you, and that includes you, Bill Davidson, the then president of Harley Davidson. That was a shocker. There was a tone that, you know, it's okay, you Milwaukee people just step back and let us AMF folk take things over and we'll run the show from here on in. Which, of course, didn't create a lot of good feelings with the rank and file Milwaukee workers and some of the management that was here at the time. I think we were maybe not prepared for a company of that magnitude. I think that marriage was somewhat difficult. A AMF aumentou a produtividade e a qualidade começou a decair. As motocicletas passaram a ter vazamento de óleo. Quando a AMF colocou seu logotipo nas motos, os funcionários e os clientes fiéis ficaram horrorizados. Probably AMF didn't really have the understanding of the emotional part of this company and some of our customers, how loyal they are.
uniqueness that is part of owning Harley Davidson, the lifestyle that we all live. A recessão econômica e o aumento no preço dos combustíveis fizeram as vendas caírem no final dos anos 70. A AMF parou de encarar a Harley-Davidson como um bom investimento. Em 1980, a AMF colocou sua divisão de motocicletas à venda. Vaughn Beals, who was a leader in the AMF hierarchy, came up with an idea. And got several of us together and said, what would you think of buying Harley-Davidson from AMF? And, of course, I was very happy. Em junho de 1981, 13 executivos da Harley-Davidson, incluindo Willie Davidson, decidiram correr um enorme risco. Reuniram todos os recursos possíveis e coletaram $82 milhões para comprar a Harley-Davidson de volta da AMF. One cannot help but have tremendous admiration for what they pulled off, because you've got a declining market, you've got a company that really is struggling in just about every conceivable way. Os novos donos anunciaram o retorno à independência com um slogan enfático: as águias voam sós. Um dia, a Harley-Davidson vendera a tecnologia ao Japão, mas agora ela se valia das técnicas japonesas de gerenciamento e produção. A indústria agilizou a fabricação e 40% dos funcionários foram dispensados. A qualidade das motocicletas voltou a subir. Suddenly, the Harley-Davidson motor, hey, it didn't have that puddle of oil underneath it anymore. It could go and go and keep on going. And then Willie G's custom machines, more styling, better styling, beautiful looking bikes. A Harley-Davidson também se propôs a revitalizar seu relacionamento com os clientes. A empresa fundou o HOG, o grupo de donos de Harley. Atualmente, há mais de 900 mil membros HOG que organizam eventos ao redor do país, incluindo grandes rallies em Sturgis, na Dakota do Sul, e em Daytona Beach, na Flórida. Em 1986, a Harley-Davidson se tornou uma empresa pública e cresceu rapidamente na década seguinte. Ela celebrou seu 100º aniversário em 2003. We've been through so many different chapters. We've been through World War I, World War II, the Great Depression, the buyback, coming close to bankruptcy, to climbing on top of the custom motorcycle mountain. How any company could be around for 102 years and still going strong, that's what it's about. People call it a mystique, I just call it a way of life. It's a feeling. When you have a bad day, if you get on a motorcycle and you go for a nice ride, can figure out exactly how you have to go through life and deal with it. It's a sense of freedom, the sense of the road, the empowerment, all of that you experience as you ride. Atualmente, Willie e seus filhos Bill Davidson e Karen são os únicos membros das famílias fundadoras que continuam trabalhando na empresa. Mas o espírito familiar da Harley Davidson perdura. Makes you feel very proud of what your grandfather and father worked so hard for all of their lives. I wish that my father and my grandfather were alive to see all of this, because I don't think they believe it. I think the Harleys and the Davidsons are just very, very proud that this machine that was started by our grandfathers is loved the world over again. I think that as long as there are two wheels that can be powered, the thrill of riding a motorcycle will be a unique experience for a lot of new riders. And I think that will be a fact for many years to come.